Olha só, pessoal, como é que tá ficando a nossa área. Olha só. Ficando assim, ó. Ficando assim, já deu uma rebocada lá em cima. Tá tampando alguns buraquinhos aqui, ó. Tirou as pontas dali. Olha só. Como é que tá ficando essa área. Deus ajuda que dê tudo certo. Não vejo a outra área, né? Porque tá tendo muito sol. É isso aí. Vou mostrar o outro depois. Vem aqui, ó. Aquele muro ali vai subir mais umas duas fileiras, tá? Ali de tijolo, ó. Tá bom. Eu tava cheio de buraco, olha. Olha só, o pessoal já colocou a madeira. Tem uma dele. Olha só, pessoal, como é que tá ficando nossa área. Olha o tempinho, ó. Querem chover. Está ficando bom. Esse portão aqui também, pessoal, vocês podem ir olhando porque ele vai mudar também, tá? Vai ter mudança nesse portão aqui. Só bagunça, né?
Olha só, pessoal, já terminou aqui, ó, essa parte do muro, de tampar, né, porque na verdade tava, quem tava de lá via de quem tava aqui via de lá, aí tampou já. Quintal tá daquele jeito, a casa, vou organizar a casa aos pouquinhos, agora mesmo já terminou ali, vou dar uma organizada. Desculpa, só. Também vou dar uma faxina depois que eu puder organizar aqui, eu vou organizar. Mas ficou ótimo, ótimo, ótimo mesmo. Olha a cobertura, meu Deus, aqui era sol demais, gente, mas era sol. Uma hora dessa não tinha quem ficava aqui, ó, era só com a porta encostada por causa do sol. É isso aí. Agora é só organizar mesmo. Tirar mais ou menos a bagunça e já tá bom demais.